vocês, meninas, outra maneira de servir esse creme de espinafre, tá? Então, vocês vão colocar aqui na torradinha. Meninas, essas receitas que eu faço, todas elas têm um porquê, entendeu? Não é bem do nada, não. Eu trabalhei numa cozinha durante 5 anos. Então, meu negócio não é só doce, bolo. Também faço um pouquinho de cada coisa. Botamos o creme. Botamos o vinho aqui. A gente coloca queijo ralado. E leva pra gratinar. Vou montar mais uma, tá?